de escrever uma mulher, não é do jeito que quiser. Primeiro tem que ser sensível, senão é impossível. Quem vê por fora não vai ver por dentro o que ela é. É um risco tentar resumir, mulher. De um lado é corpo e sedução, do outro força e coração. É fera e sabe machucar, mas a primeira te curar. E sempre faz o que bem quer, ninguém pode impedir. E assim começa a definir, mulher. Você gerar a vida é natural. Esse é o mundo da mulher. Mulher que a divina natureza fez surgir, a mais linda obra-prima que alguém já viu. Sem ela não dá pra viver. Às vezes pede proteção pra ter um pouco de atenção. Se finge ser tão frágil, mas domina quem quiser. Pois ninguém pode definir, mulher. Mais linda obra-prima.